eles invocarão aquele em quem não creram? E como eles crerão naquele que não ouviram? E como eles ouvirão se não há quem pregue? E como eles pregarão se não há quem forem enviados? Como está escrito: quão formosos são os pés dos que pregam o Evangelho da paz, dos que trazem as boas notícias de boas coisas. Romanos 10, 14 e 15. Olá, queridos amigos, tudo bem? Silverino Kiel é quem fala, e falo com vocês daqui de São Roque de Minas, uma cidadezinha no interior de Minas Gerais, aqui na Serra da Canastra. São Roque de Minas é uma das cidades que compõem as principais cidades no centro aqui do Parque Serra da Canastra. Aqui próximo, por exemplo, tem a nascente do Rio São Francisco, que sobe ao norte, e depois tem a nascente do Rio Grande também, que desce ao sul, São Paulo, até sair na Argentina, etc. Essa cidadezinha tem cerca de 6.500 habitantes e não tem presença adventista. E nós, imbuídos pelo instinto de levar a palavra de Deus, estivemos aqui realizando mais uma campanha de impacto cidade. Estivemos aqui com os nossos colaboradores e obreiros e distribuímos o folheto Sábado versus Domingo, Saúde 0800, o livreto Está Consumado e o Felicidade Plena. Não teve o grande conflito dessa vez, pois ele se esgotou com o nosso impacto Guepardo muito rápido. Mas breve vai ter outro impacto com um grande conflito, e aí você pode ter o seu. Bom, foi uma experiência maravilhosa, assim como sempre tem sido, né? As pessoas aqui dessa região de Minas são muito receptivas, muito amáveis, e é muito fácil você ter acesso à casa dessas pessoas. Muitos querem até extrair mais do que aquilo que temos proposto, né? Muitas pessoas querem saber sobre o nosso trabalho, perguntam, desejam saber sobre a nossa filosofia de vida cristã, enfim, é uma maravilha. Eu incentivo vocês a fazerem esses impactos na cidade de vocês, nos bairros, é uma maneira maravilhosa. Muitas bênçãos nós temos desfrutado em resultado ao trabalho evangelístico de porta em porta. Até na outra cidade, Guapé, que fizemos pouco tempo atrás, tem um rapaz adventista que mora na região, o Alex, esposo da Tamires. Eles ficaram dando assistência a algumas pessoas que tiveram interesse em avançar, em conhecer mais. Aqui também, se houver interessados, vão ter pessoas para se disponibilizar para darem a devida assessoria também. No mais, agradecemos a vocês por tudo que vocês têm feito pelo nosso trabalho, pelas orações, e avancemos juntos. E se preparem para o Impacto Guepardo agora no mês de outubro, tá? O pessoal já está pedindo os seus Felicidades Plenas, o grande conflito já acabou, e se Deus quiser vai ser um sucesso, assim como tem sido todos, né? Que o Papai do Céu abençoe a cada um que tem prestigiado o nosso trabalho, e até o nosso próximo encontro.